Entender. Tá bom. Caralho! E eu mostrando meu pau para outro homem. Ah, como te fazer desistir? Vocês entenderam, né, mano? Ah, tipo, comparando, né? Não tipo. Não tem nada. Ah, vamos, sexo gay, não. Nada no nevoeiro. Comparando, comparando. Se estiver errado. Aí então. Já volto. Eu já fiz 4 meses, foda-se. Nem lembrei. Pera aí. 4 meses, meu nobre. Eu quero comer você no meio da semana que vem. Não tá jogando limpo. Eu nunca joguei. Renan e Fábio Júnior. Qual a música? Sei lá, meu. Tem música assim que é... que a gente não escuta há 10 anos e quando vê de novo, muito bom. A cantinha de hoje é do José Mano. Eu trabalho, seu filho da puta. Eu pago a mesma conta do meu trabalho. Não sou você, não. Que mano, Maniac. Você não. Afiliado do PT pra tá bromando. O seu tio, que é um corrupto, que é petista, safado, envolvido com corrupção lá no PT. Filho da puta. Tá fudido, filho da puta, quando ele pegar. Você tá fudido. Caralho, esse é o áudio, mano. Nem fudendo. Vai, seu app de vídeos curtos. Nem fudendo. Ó, ontem eu achei essa música aqui, ó, que eu não ouvia desde que era criança. Qualquer coisa pra afastá-lo! Toda fudida! Sally! Caralho! BBW! Dormiu? Dormiu! Ela tá dormindo aqui. Deus, medo. Aí, ó. Meu Deus, medo, medo, medo. Tô a dormir. A Demi já dormiu. Tirou já o print. Vou contar pra ela quando ela acordar. Que isso, cara? Quem é aquela mulher na janela? Que mulher? Com ela, é isso, velho. Tão assustando. Tão assustando a criança, velho. Meu nome é Lívia. E esse vulto. Ai, Lívia. Eles estão me assombrando. O que foi? O homem falou pra gente, mas o que foi? Não dá pra entender nada. Que tinha um bicho e a outra mulher falou. Mas o que foi? Que tinha uma mulher na parede, o menino falou que viu o mundo passar. Cadê? Deixa eu ver. Cadê? Quem é aquela mulher na janela? Madre. Qual o nome do canal desse maluco? É muito gostoso! Olicha, já que você não quer melhor, porque só vai mais valia para mim! Caralho, vai se fuder. De Deus. A conta venceu, ela deve ser paga. Assim como Abraão se preparou para sacrificar o próprio filho para provar o amor a Deus. Obrigado. Outro pagamento. Mais alguns níqueis. Isso é legal. Eu não posso bater nela, mas você pode. Por favor, me desculpe, mas a perspectiva dela é Velho Testamento demais pro... Quer botar o bicho vivo no bagulho, velho? Bem feito. Look, it's rigged. They're gonna pause it right when you hit it. Hello. I told y'all. Brabo. Eu faria o mesmo, não. Derrube o moleque. Qual é, mano? Derrube mulher. Que isso, cara?
Vença. Agora que eu vi, vença. Caralho, vai se fuder, esse meme é podre, velho. Ele caiu, ó. Qual é? Chega dessa porra. Qual é seu nome? Neymar. Tô falando aí. Ai! Ai, mexe, Leco! Ai, mexe! Mexe, filha da puta! Ai, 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 ai! Qual é seu nome? Neymar. Tô falando aí. Deixa eu ver esse vídeo. Te amo, papai! Ai, que gostoso! Aí! Hora do punhetão! Lá vai! Chega. Tô safe. Está customizando? Cara, se for super idol, a live vai acabar agora. Tô falando sério. Eu tô com o botão aqui, interromper a transmissão. Piroca. Senta no meu cacete. Pegar ela que ela tá chorando, chat. Tá todinha, minha filha. Fala, tô todinha. Meu humano não me dá comida, tô com fome. Comendo cimento pra sobreviver, minha filha. Vamos lá. Criança chinesa tentando jogar online por mais de 3 horas na China. Caralho, menina, acho que é nova lei, né? Não sei, acho que é. Acho que é por semana, não? Acho que não é por dia, é por semana. A criança pode jogar 3 horas só. Caralho.